Olá família, boa tarde. Estão vendo aí, né, um quadro de suspensão. Quem conhece já vai se identificar aí pelo modelinho, ó, o desenho. Vou mostrar para vocês hoje aqui esse carro. É um Renault Sandero 2013 e chegou aqui para fazer revisão, né, e verificar aí os serviços necessários. Eu vou compartilhar aqui com vocês, ó, a situação. Muitas vezes andando não aparenta, né, não percebe ou acaba passando despercebido, ou até mesmo chega a acontecer de não fazer barulho, não dar algum outro sinal, né? Mas aqui na oficina nada passa batido nem despercebido, principalmente aqui na nossa oficina. Eu vou mostrar para vocês aqui, ó, começando por aqui, ó, levantamos aqui, já identificamos vazamento nas coifas, tá? Vazamento da graxa aí, ó, perdendo toda a graxa. E então até o momento não fazia barulho, tá? Mas no futuro próximo aí poderia começar um barulho aí, ou até mesmo danificar a mocinética, tá? Então aqui já vai ser possível fazer o reparo, né? Substituir a coifa. E outra coisa também, o detalhe é as bandejas, ó. O kit ali está estourado quando a gente mexe na roda. Esse pivô aqui tá com folga, bastante folga também, tá? Então as bandejas estão estouradas também pela quilometragem, tá? Pelos relatos do dono aí, a gente já consegue também identificar aí o defeito, né? E dar uma certeza, né? Tá? Então, um diagnóstico bem preciso, eu quero dizer. E aqui, ó, outro detalhe também, levantamos aqui, ó, encontramos a caixa de direção, ó. Olha a lambuzeira de óleo aí. Então, vazando muito óleo ali. Essa caixa ela é hidráulica, tá? Então, ela estourou a caixa, ela estourou os reparos dela ali, então ela está danificada, tá? Então é preciso trocar essa caixa. Em alguns casos o pessoal até repara, mas que a gente não aconselha, né? Porque no caso de reparo ali, a vida útil dela diminui bastante, tá? Em comparação com a nova. Então é isso aí, ó. Serviço de suspensão ali, as bandejas e a caixa de direção vai ser substituída. Os dois pivôs estão ali no chão, os pivôs novos, tá? E as bandejas estão aqui também. E daqui a pouco, no próximo vídeo, eu vou mostrar pra vocês essa caixa de direção fora, tá? Ó, pão de graxa ali que jogou das coifas. Então, ó, a caixa também, você vê que tá bem mole aqui, ó, o axial dela, né? Batendo, às vezes a pessoa não percebe, mas bate, a pessoa pensa que é a suspensão, mas é a caixa de direção também, tá? Mas aqui nesse caso é os dois. Então, no próximo vídeo aí, até mais.